Beleza, tô de olho. Eles estão desse MG, eu acho. Eles estão bugando a porta, estão bugando a porta. Saiu os dois aliens. Eles é noob, velho. Eles foram Eles é pra noob. trás da loja, eles foram pra trás da loja. Subiram. Eles estão indo a pé. Vai pra trás, vai pra trás, lá pra trásão. Vai pra trás da rua. Tô indo. Eu não sei, eu não vi eles indo. Eu tô atrás de uma moita. Eu já vi eles, só que eu não posso falar. Oh, só avisa se eles saíram não do posso outro falar, lado. Não posso falar, presta atenção na ação. Né, se então, deixar fugir, aí tá. Eu acho que eles estão dentro, eu tenho quase certeza que estão dentro. Tem que olhar. Ou eles estão lá pra trás da rua, ou eles estão dentro. Tô dando a volta, Só fala uma coisa, presta atenção na ação. Beleza. Peraí, tem uma ideia aqui. Mente, isso aí? Ah não, velho. O Mendes não tá aqui não. Meu querido. Cara, meu querido. Ah, fica aí onde você tá. Aí tá bom. Jogou muito de TM ontem? Pô, eu negociei a vida com o refém, mano. Ganhou? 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 Eu negociei. Não, não ganhou porque os bichos fez a gente IP, aí eu tava cansado de escutar a briga, a gente deixou ele sair. Aí o FF a gente ganhou. Okay, o ladrão fugiu. Aí a gente ganhou o FF. Não, você ganhou o refém ou não? Não, o cara matou eu, o refém, mas o Mendes que tava lá. Meu amigo. E a gente matou um deles. Morri, morri. Tá em live, minha negociação. Acabou já? Acabou? Acabou. A ação já tá. A ação tá finalizada, pode lootear. Ô retardado, filha de uma puta. Vai matar sua mãe, ô doente? Eu vim só falar aqui, ô. É, beleza, ó. Nossa senhora. Esses caras é retardado demais, mano. Olha, eu preciso ensinar uns bagulho pra vocês, mano. Preciso apertar um botão na tela no Discord pra mutar na hora que vocês falam no jogo. E vive aí, 724. Na real era pra tá todo mundo dando pro TikTok, velho. Mutar. E vive aí, todo mundo usa pro shitalk, velho. 724. Cara, pegaram pro coxinha. Ele tava. Era, eu acho que era nem era dois, eu acho que era três. Valeu pelo carro de fuga, tamo até junto. Crer. Beleza. Eles vão tentar morrer. E roubaram o carro dele. É, roubaram. Ah, é, foi legal que eles fizeram a ação e fizeram anti-RP depois. Que legal, mano. A ação já tava finalizada. Já mataram os dois policiais, quer matar mais o quê? Já acertaram você, Fidelis? Não. Mas esses aliens, você não falou que ele era novo na cidade? Novo não. Eu falei que ele tinha voltado pra cidade. Mas esses aliens tinha tomado ban? Véi, eu não tô entendendo isso também, velho. Como é que essas merda voltou, tio? Deve ser outro. Cara, não, não, os outros não, é o mesmo ID, mano. Eu lembro do ID desses caras, velho. É os mesmos. Banido, então como é que eu vou. Fala comigo, rapaziada. Eita, que sim. Ô, mano, tem algum DM online? Me revive aí. Eu tô, calma aí, meu querido, que eu acabei de entrar na cidade. É 724, cuidado. Game aqui, eu te revivo. Eu tô aqui, você só tira, mano. Como assim, velho? Desbequei, caralho. Fala aí, Tegu, eu negociei o anel. Valeu. Tchulinho. Valeu. Ah, velho, foda que nós temos que...